Flavinho, meu amor, semana do Dia dos Namorados. Essa é uma música em inglês que eu estou cantando para você, meu amor. Exatamente, eu vim aqui no centro da cidade, o maior shopping de Recife, na rua, para conferir os preços, entendeu? Será que eu consigo encontrar presentes decentes para você de casa, presentear seu boy ou sua mina por apenas 30 reais ou menos? Será que eu consigo? Ai, meu Deus, será? Ah, ó. E aí vai dar o quê de presente pro meu namorado nesse dia? Vou dar muito amor e carinho. Olha, mas eu tô falando, meu amor, presente material, assim. É uma gravata, um lenço pra limpar o suor. Uma cueca. Safadinha! Ai, gente, eu amei esses corações aqui, ó, pra dar de presente pros namorados. Existe um aqui mais baratinho, esse aqui, eu tô procurando presente de 30 reais. Até 30 reais. 25 essa daqui. 25. Ai, que lindo. Quem chegar aqui e dizer que me conhece aqui no mercado, vai dizer, vai ganhar desconto de quanto? Eu faço até 23. Eita, meu amor, R$2, bota 45 centavos. É a passagem de volta, meu amor. Duda miserável. Eduarda. Eduarda, eu tô aqui com tua mãe, a Jurema Fox. No 9, dela vai ficar no 9. Do 9. Querendo ficar com o Flávio Barra, mas... Oi, Eduardo, querendo falar, ficar com ele. Eu quero Flávio Barra, mas, meu Deus. Querendo, né? A pessoa escuta cada desaforo. Por favor. Vem cá, expressiva. Olha aqui que é beleza, meu amor. Toma. Eita, isso é pra casar. Aí eu pegava, pai. Ah, vamos analisar aqui comigo, no balcão, aqui no mercado. Tu acha que 4 meias por 10 reais, esse pack, esse jogo, amarra no saquinho de presente, tu acha que fica legal dar de presente? Com certeza. Tu daria pro teu namorado? Daria. Pá, 2 meias, ele 4. Ele gosta muito, que ele tá precisando. Tá precisando, né? 4 meias, 10 reais, aí, ó, ótima opção de presente. Se tu, seu boneco, tu daria o quê de presente? Daria? Um abraço e um beijo bem dado! Eita, seu boneco tá retada! Se tu fosse meu namorado, tu daria o quê pra mim? Aquele baby doll, meu bebê. Pra você que quer dar pro seu caça-rato um sorte assim, entendeu? Uma camisa. Que romântico! Embala no pacote de presente. Eu tô procurando presente até 30 reais. Entendeu, esse mulher? 10 o calção. Tá de 10 reais. É o quê? 10 reais o calção e a blusa? Tá de 15. Aí se você quiser levar o conjunto, qual o desconto que tu dá? Pra quem tá assistindo o programa agora é hora. Aí a gente ajeita o preço. Ajeita aqui, né? É. Ó, tu vai dar o quê de presente pro teu marido, esse dia dos namorados? Flávio Barra com a cueca. Oh, meu Deus do céu. Ai, ia ficar tão fofo. Acho que eu vou levar. Ó, bota 2 dessas aí que eu vou levar pra Flávia. Flávio Barra, pra meu namorado. Você que não quer comprar, quer fazer uma surpresa, quer fazer um dia de amor pro seu namorado, aí traz ele na cidade ou ela na cidade, entendeu? Vai passear, ela mesma vai escolher o presente dela. Depois, quando passar, quando comprou, aí você vem pra onde? A praça de alimentação na rua, entendeu, amor? Temos várias opções, isso aqui é o quê? É tapioca japonesa. Tapioca japonesa, meu amor, feita por uma brasileira, né? Não. É. Ah, me diz uma coisa, tu é casada? Sou. Aproveita e faz a declaração pro teu boy. Meu amor, eu te amo tanto. Você é tudo na minha vida. Sem você, eu não existo. E ela faz a declaração, meu amigo. Sem você, eu não... Nossa. Quem não usa relógio, né, meu amor? Ó, que 10 reais. 10 reais. 10 reais. 10. Prova d'água. Original, querida. Pasme. Original, tá? Olha aqui, ó, uma ótima opção pro dia dos namorados, entendeu? Pra você que tem uma ratinha em casa, uma catita, bota lá e cola ela em casa pra ela não ir por brega da vida, entendeu? Aqui, ó, ótima opção. Gente, como é? Quanto? 4 por 10. 4 por 10. Gente, é uma... Olha pra aí. É uma... Restaura até casamento. É uma ótima opção pro dia dos namorados, entendeu? Você chega pra boizinha, ó, amor. Presente pra ti, e aí?
Olha, tu acha que a calcinha dessa combina comigo? Combina. Deixa eu pegar uma mais bonita pra você. Hã? Essa aqui tu acha que é mais... Puxa aqui, puxa assim, puxa assim. Tu acha que dá em mim? Tá certinho. Tu. Olha. Olha. Pega o zap, tem o zap. Tem cabelo no peito. Isso é sinal! Não, não, isso é cabelo do peito. Sinal! Não, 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 não. Se tu quiser levar a calça... No dia do seu casamento, na igreja vou entrar correndo. Ou eu ou tu, né? Agora, olha, eu vou ter que encerrar que eu tenho que voltar pro meu expediente. Tá aqui, o meu patrão tá ali, ele tá com a cara muito bonita. Tchau! Beijo, obrigada.